Vambora. Tá gravando? Sim, tá ao vivo. Já tá na live? Tá ao vivo. Já estamos ao vivo? Sim. Boa noite a todos. Obrigado a vocês que acompanham a nossa live todas as terças-feiras. A gente quer agradecer as pessoas que ficam aguardando para assistir a gente. Mais uma vez, eu quero dizer que é uma coisa família, é uma coisa bem à vontade. Nada com grandes produções. Hoje, nós viemos para um ensaio. Esse show que a gente vai fazer no dia 20 de agosto, a gente vai fazer no Bourbon Street, em São Paulo. E a gente veio aqui para ensaiar. Nós estamos no estúdio aqui, na Teodoro Sampaio aqui. E a gente aproveitou para fazer a live, porque a gente tem um compromisso com vocês. Apesar de ser uma coisa bem família, é sempre um compromisso com vocês. Mais uma vez, muito obrigado por estarem aí com a gente. Valeu? Obrigado. Dizer também que o nosso primo Fábio não está aqui presente, mas ele está assistindo a gente. Então, um beijo, Fábio. Melhoras para você. E na próxima você esteja aqui com a gente. Beijão.
Pessoal, a gente pede desculpa aí, a gente tá tendo uma dificuldade com a rede aqui do local. O Wi-Fi não tá muito aquele 100% pra gente estar tá transmitindo uma imagem e um som legal. Agora voltou. Voltou. Quero agradecer a participação de todos. Yasmin, Fati, boa noite pra você. Boa noite, Drica. Fabião, beijão. Adriana da Silva, Adriana Borges, Drica Matos, obrigado pelo carinho. Júlio Borges, Trevisan, Regina Masson, Bianca, Yoshka Sava. Yoshka, eu tô debaixo do seu palco. Bora, vamos lá. Só dizendo, dia 20 desse mês, a gente vai tocar no Bourbon Street em Moema, tá? Ah, tem um flyer na nossa página que a gente postou para vocês saberem o dia que a gente vai tocar, horário, etc. Dia 20, a partir das 8 abre a casa. Isso. A partir das 8 horas a abertura da casa. A gente vai entrar mais ou menos aí por volta mais ou menos de umas 9h30. Venda de ingresso, através do ingresso rápido. Isso, ingressos rápidos. Fala um pouquinho você, Igor, que você tá muito. Não, você já tá. Manda aí. Os ingressos estão sendo vendidos também através do site ingressorapido.com.br. Tá? E o valor a partir de R$45. A partir não, é o valor R$45. Tá? Abertura da casa às 20 horas. Será no dia 20 de agosto agora. Tá? A gente conta com a presença de todos aí. Obrigado. Vocês aí que estão assistindo a gente na live e meu irmão que está em Buenos Aires. Uma chamada de vídeo ao vivo.
gente. Na próxima semana. Gente, só uma. Ó, gente, a gente queria pedir só um pouquinho de paciência, tá? Estamos tendo problema com a. Meu irmão Binho tá aqui, né? Vamos lá? Parece. Cadê o farol? Ok. É porque só tem pra lá, hein? Você não tá. Lá, é. Testei isso aí. Oi, compadre Ricardo, beijo pro senhor.
prende aquele amor que tanto cheio. Não prenda aquele amor tão cedrão, tão rio. Suave hoje até, porque a gente não está estruturado aqui, mas vou fazer para você com todo carinho, a minha maneira, ok? Nanda, obrigado, obrigado pelo carinho, todos vocês. Então a gente vai fazer a saideira, que é a minha maneira, oferecida para a Rosana e para todos vocês aí, entendeu? Obrigado. Meu irmão também, que está lá em Buenos Aires, assistindo a gente. Obrigado, Nelson. Obrigado, tio Nelson. O homem tem o tamanho. O teu tamanho. Tio Nelson. Desculpa, o homem tá velho, tá velho. Eu entendi que ele falou tio Nelson. Nelson! É tio Nelson, é tio Nelson. É, mas pro senhor é sobrinho. Pra você é tio Nelson. Nicoliche. Ah, então tá. Sim. Nelson, um abraço pra você. Ah, é. Tio, agradecer a Amanda também. A Mayara Paul. Dia 20, Urban Street, a gente espera todos vocês. Eu sei, já não lembras, por isso já, tanto olvido, dejar. Meu amor,
cantando a mejor. Ay, como el río. Obrigado.